Epsilon F. Epsilon Y, je parle. Epsilon Y. Non, mais il est coupé, là. Quel est-ce que tu as mis? Oh, et arrête, c'est ça. Ora, sempre as demoras, por esta plateia cheia, não está a ouvir. Eu nunca tive muito jeito para falar ao microfone. Depois despracharam, disseram que ia ser a primeira vez que eu ia ficar a turno. Ora, vamos começar esta atuação com um original nosso, dedicado a todas as belas mulheres tripeiras aqui presentes. Para todos vocês, em especial para todas vocês. Também pode ser. Nós abrimos a inscrição. Temos mais músicas também a verdade, que a questão é essa. Para todos vocês, o nosso original Mulher de Emprego. Espero que gostem. Vamos passar ao nosso próximo tema, que será um tema de serenata, dedicado única e exclusivamente a esta bela donzela da primeira fila, que nos requisitou uma música só para ela. Serenata ao luar.
Muito obrigado. Tenha uma boa noite. Muito obrigado. Ora, como não podemos dedicar sempre músicas às mulheres? E como todos nós gostamos de dar um passinho de dança, o próximo tema vai ser dedicado a todos os homens pujantes aqui dentro.
aulas para isto, só que com este tipo de tempo. É só para isto. Quer dizer, pronto, vou ser sincero. Eu normalmente faço cábulas, só que nem assim se sabe. Obrigado. Foi nela, infelizmente. Olha, parece que sim. Foi desenterrar aqui uma do baú para falar como é que isto sai. Temos aqui o vídeo pedido, Madalena. Há alguma Madalena na plateia? Não? Para todos vocês, Madalena. Espero que gostem. Sem mais demora, vamos passar então para o
nosso próximo tema será também um original nosso, de seu nome, desta vez dedicada à invicta cidade do Porto, ao seu espetacular vinho e às suas magníficas vistas. Ao Porto, eleito melhor destino europeu de 2012. Thank you.
pé de nós, faz favor.